que tudo indica, seu irmão está sofrendo sintomas de um quadro inicial de demência. Isso confere com o surto violento que ele teve na Biblioteca Britânica. Agora podemos cuidar dele e monitorar os avanços. Obrigada, doutor. Você me dá um minuto? É claro. Escuta aqui. Resolve isso, não importa o que custar. Irmão meu não vai passar a vida apodrecendo em um hospital. Demência precoce. Mas se é isso, então quando foi o meu mapeamento neural?